Fala pessoal, tudo bem? Professor Reinaldo Mirato aqui mais uma vez, hoje para fazer três questões aí da FGV, só que essas três questões são de geometria plana, tá? Muita gente fala que eu não estou falando aqui de geometria plana, porque a gente está numa maratona aí já tem alguns meses somente de FGV. Porque tem muito concurso, bem próximo aí, inclusive da Polícia Civil, já é na próxima semana, tá legal? E por que eu não tô falando muito sobre questão de geometria? Justamente porque cai muito pouca questão de geometria para essas provas que vão estar aí agora, tá? É, elaboradas pela banca FGV. De qualquer maneira, por mais que sejam poucas questões, elas também aparecem, obviamente. Eu coloquei três questõezinhas de geometria plana da banca FGV aqui, né? Geometria para concursos. O que acontece? Todas essas questões aí, no fundo no fundo, né? você tem que ter uma interpretação ali, pode ser uma interpretação até mesmo rasa. Ela vai falar de área de figuras planas, tá legal? Vamos dar uma olhada aqui agora com calma, e se você já tá gostando desse tipo de proposta, desse tipo de questão, já deixa um likezinho aí para você não custa nada, é só apertar aí o botãozinho, e para mim ajuda pra caramba. Sem mais conversa, vamos começar as três questões de geometria plana para concursos da banca FGV agora. <music> Vamos lá, iniciando a leitura da primeira questão. Antes disso eu falo da banca FGV, mas quando fala de matemática, pessoal, ou raciocínio lógico, qualquer questão serve para qualquer outra banca também, desde que o nível seja o mesmo. Porque os editais de matemática e raciocínio lógico são basicamente o mesmo. Eu ouso a dizer né, que mais de 90% dos editais são iguais ali. Só vai mudar a abordagem das questões. Tá legal? Vamos dar uma olhada aqui. Diz o seguinte: a primeira questão de geometria plana, assim ó. Em uma loja de tecidos, quando uma medida é dada como sendo x centímetros, isso significa que o seu valor é no mínimo x menos 5, quer dizer, x menos meio, tá? 0,5. E no máximo x mais 0,5 centímetros. Então é como se tivesse um erro, né? Eu digo aqui, ó, ah, é, sei lá, 20 centímetros o tecido. Pode ser 20,5 ou 19,5. Então tem meio centímetro de erro para mais ou para cima. Basicamente é isso. Suponha que nessa loja foi dito que um pedaço de tecido retangular media 10 centímetros de largura por 15 centímetros de comprimento. A área mínima, olha, então aqui já é importante: ó, a área mínima. Se a área é mínima, eu tenho que usar o valor mínimo, que seria o x menos 0,5. Se fosse a área máxima, seria o x mais 0,5. Show? Então, o X, o que? O X da largura é 10, o X do comprimento é 15, ponto. Em centímetros quadrados, desse pedaço de tecido é, então eu quero saber aqui, ó, mais uma vez, a área mínima. Se a área é mínima, vamos lá, ó, olha só, o tecido ele é retangular. Vou esboçar aqui um retângulo, que por mais que vai ficar torto, né, obviamente, eu estou sem nenhum tipo de instrumento aqui, principalmente sem régua, né? Então, eu tenho aqui, ó, é, o retângulo seria esse tecido. Ele diz aqui, que de largura é 10 centímetros de largura, né? Então isso daqui são 10 centímetros. Como ele quer, é, como eu sei que tem uma variação, ó, pode ser é, meio centímetro para cima ou meio centímetro para baixo, para baixo e aqui está pedindo a área mínima, logo eu vou adotar os meio centímetro para baixo. Se são 10 centímetros aqui, o meio para baixo vai dar 9,5. Legal? Então tem tenho aqui a largura de 9,5. E o comprimento, que é 15 centímetros, eu também vou colocá-lo para baixo. Para baixo quanto? meio centímetro tá então vai ser aqui 14,5 ponto e agora ele quer saber a área mínima né a área desse retângulo aqui a área de qualquer retângulo é a base vezes a altura ou seja comprimento vezes a... vezes largura um lado vezes o outro. Vamos fazer essa continha aqui ó 14,5 vezes 9,5 a gente multiplica como se não tivesse vírgula ali e no final a gente coloca duas casinhas decimais lá vírgula por? quê?

aqui ó. E agora eu faço a soma aqui. Somando isso eu tenho 5, eu tenho 7, aqui também é 7, aqui é 3, aqui é 1. Um. Duas casas decimais. Então 137,75 quadrados é a área. Isso daqui fica sendo a letra C. Então o nosso primeiro gabarito aí das questões de geometria plana para concurso da banca FGV concluída com sucesso. Se você tiver alguma dúvida aí, deixa aqui nos comentários. Vamos para a próxima questão de hoje. Que vai dizer o seguinte: olha só, vamos para a próxima questão de hoje. Agora verifique se você é inscrito. Caso não seja, eu sugiro que você se inscreva para ser notificado sempre que eu colocar algum vídeo aqui no canal. eu estou colocando com muita frequência, tá legal? Isso daí não vai te atrapalhar em nada. Então clica aí no botão se inscrever, eu vou até te esperar aqui. ó. Clica aí, vai lá. Beleza, está inscrito? E agora sim, vamos para a segunda questão de hoje de geometria plana, que diz o seguinte: ó. o pátio de uma escola tem a forma de uma figu... da, da, da figura seguida. Né? Então aqui está o pátio. Todos os ângulos são retos e as medidas assinaladas estão em metros. A área desse pátio, é em metros quadrados, é. Então percebe que é mais uma questão de geometria plana da FGV que está falando sobre área de figuras planas. Só que essa área, aqui, essa figura, eu não conheço, tá? Eu posso fazer o que então? Dividir em figuras que eu conheço. E a figura mais simples da gente calcular aí a área são retângulos, né? Porque é um lado vezes o outro. Então olha só, eu posso chegar aqui e fazer isso, ó. colocar uma reta aqui. Eu tenho um retângulo aqui, eu vou chamar de retângulo 1. Se eu colocar uma outra aqui, eu tenho outro retângulo aqui, que eu vou chamar de retângulo 2, e aqui eu tenho outro retângulo que é o retângulo 3. Eu faço a área, eu calculo a área de cada um desses três retângulos, somo, eu vou ter a área desse pátio por completo. Vamos nessa, olha só. Esse retângulo 3 aqui, ó, a altura é 15 e a base aqui é 20, né? Esse 20 aqui, ó, também está aqui embaixo. Não precisaria nem colocar, mas ele está aqui. Aqui eu tenho a altura e eu tenho essa base, essa base aqui também é 20, ó. 20 lá em cima, obviamente tem 20 aqui embaixo também. E aqui eu também, aqui eu tenho altura 30 e a base vai ser quanto? Olha só, 50 é tudo, né? É desde aqui até aqui. 50. Se eu já tenho 20 aqui, 20 aqui eu tenho 40, sobram 10 para cá. Pronto, beleza. Então eu tenho aqui, ó, base, altura. Aqui eu tenho base, altura. O do meio tem a base e também tem a altura, só que tem que ter cuidado que a altura dele vem daqui, ó. Só que eu tenho que tomar cuidado que a altura dele, ó, é aqui, né? Então, vou só trazer para cá. Vem daqui de cima até aqui embaixo. Está torto, você entende que está reto isso daqui. Ó. E quantos centímetros tem isso daqui? Na verdade, quantos metros? Tá? Olha, só até aqui eu tenho 30. E daqui para baixo eu tenho 15. Então, eu tenho 45 centímetros ali. Beleza? Vamos lá calcular a área 1. A área 1. A área 1 vai ser o quê? Base vezes altura. Então, 10 vezes 30. E 10 vezes 30. Isso daí vai nos dar 300 metros. Metros quadrados, tá? 300 metros quadrados. Vamos ver a área 2, quanto é que dá? Ó. A área 2, base vezes altura. A base é 20 e a altura é 45. Ó. Então eu tenho aqui 20 vezes 45. Isso daqui vai dar 900. 900 metros quadrados. E tenho por fim aqui a área 3, que vai ser a base 20, a altura 15. Então 20 vezes 15 que vai dar os mesmos 300 lá de cima. Então a área total desse pátio é essa soma, ó. somando tudo isso aqui eu tenho 0, 0 aqui eu tenho 3 com 9 vai dar 12 com 3 vai dar 15. Então 1.500 metros quadrados sendo assim letra B. É o gabarito da segunda questão de hoje. Aí você está curtindo isso daí, está gostando? Não deixa de fazer o que eu já pedi lá na primeira. Curte e também se inscreve aí no canal, porque você vai me dar a maior moral e você vai ter vídeos aí com muita frequência passando aí no feed do seu YouTube. Não sei nem se fala feed no YouTube, né? Mas sempre vai estar lá nas notificações. Qualquer dúvida, deixa aqui embaixo nos comentários. Vamos para a terceira e última questão de hoje de geometria plana para concurso da banca FGV. Ideal aí para quem vai fazer o concurso do IBGE, tá? Recenciadores, né? E também para quem vai fazer o concurso de agente de necropsia. Esse está em cima, né? Eu estou gravando essa aula aqui numa terça-feira no próximo domingo né, já é, a, já é a, a prova da polícia civil do rio de janeiro para o cargo de auxiliar de necropsia então vamos lá estamos junto na reta final aí e comenta aí para mim né, comenta aqui embaixo se você vai fazer um desses dois concursos que eu falei e tem alguns outros também lá de manaus comenta aí para eu saber né, para eu ter ideia de se eu posso continuar falando só de fgv se eu vou para vunesp se eu vou para CPCOM. enfim vamos lá dá essa moral aí que sexta-feira tem live tá Diz o seguinte: ó. a figura abaixo mostra uma seta desenhada sobre um retângulo quadriculado de 9 centímetros por 6 centímetros. Cada quadrinho tem um centímetro de lado. Informação a mais importante aqui. A área da região sombreada é igual a. Se você perceber, essa região sombreada aqui ela tem alguns quadrinhos inteiros e alguns quadrinhos cortados pela metade. Também é importante, tá? Esse aqui está pela metade, aqui embaixo pela metade aqui nessas pontinhas aqui também eles foram cortados em sua diagonal e a diagonal divide aí esse quadrado é, em duas partes iguais foi show de bola olha só se cada quadrinho tem um centímetro de lado olha aqui ó, um centímetro um centímetro a área de cada quadrinho é igual a 1 um vezes um vai dar um centímetro quadrado muito bom essa informação eu vou contar agora vou contar apenas contar Aqueles quadrinhos que estão inteiros, ó! Um quadrinho inteiro, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, quatorze, quinze, dezesseis. Olha, aqui ó, dezessete, dezoito. Eu contei todos aqueles que estão inteiros. Se cada um tem um centímetro quadrado, eu tenho dezoito. Eu tenho por enquanto dezoito centímetros quadrados de área. Só que agora eu tenho aqueles que foram cortados em sua diagonal. Se foram cortados em sua diagonal. Cada um desses aqui ó, conta metade. Só que se eu juntar duas metades, eu vou ter um inteiro. tá? Então, a cada dois cortados aí na diagonal, eu conto 1 um centímetro quadrado. Então, aqui, 2 me dá 1 um centímetro quadrado. Mais esses dois aqui me dá 2 centímetros quadrados. Mais esses dois aqui me dão 3 centímetros quadrados. E mais esses dois aqui me dão 4 centímetros quadrados. Então, eu tenho 18 centímetros quadrados mais... 4 centímetros quadrados, eu vou ter um total de quanto aí? Ó? 18 mais 4 vai dar 22 centímetros quadrados, e aí a gente finaliza o gabarito da terceira e última questão de hoje, beleza? Tamo junto, qualquer dúvida, mais uma vez, deixa aí nos comentários. Estou é... deixando também no primeiro comentário fixado o link do meu curso, que é o Método é um curso completo de matemática básica com raciocínio lógico também voltado para concurso. Caso te interessar, clica lá, dá uma olhadinha na página, você vai ver que está bem completo lá. E mais, né, se você entrar lá e não gostar, aperta o botãozinho de eu devolvo todo o teu dinheiro de volta automaticamente, não precisa nem passar por mim, você tem uma garantia de sete dias. Beleza? No mais, um grande abraço do professor Reinaldo Mirado.